Então, que casal? Que casal é esse, gente? Que não tem um tempo pra ficar junto? Como é que vive? Como é que se entende assim? Eu não sei. Graciane Barbosa, de 40 anos, decidiu esclarecer dúvidas de seguidores sobre o fim do seu casamento com Belo após 16 anos. Nesta quarta-feira, dia 24, a musa fitness abriu uma caixinha de perguntas no Instagram e, emocionada, falou sobre seus arrependimentos. Gente, vocês sabem que eu não tô num momento legal, nem queria mais falar sobre isso, mas eu recebo tanto amor aqui todos os dias, vocês são tão incríveis, que eu me sinto à vontade para conversar com vocês, por isso que eu abri essa caixinha. É, não foi só em respeito a vocês, foi porque eu acredito que vocês merecem de mim uma resposta. E então mandem aí tudo que vocês quiserem saber que eu vou respondendo aqui. E muito obrigada por todas as palavras de carinho, por todo apoio, pela maneira como vocês me incentivam e me inspiram todos os dias. Muitíssimo obrigada. Nunca, jamais esperada. Eu acho que ninguém casa pra separar, né? E eu não me arrependo do fim do relacionamento. Eu me arrependo de ter deixado. Eu me arrependo de não ter renovado o amor todos os dias, de não ter tentado todos os dias, de não ter brigado todos os dias, cuidado, dado atenção. Eu me arrependo de ir nos momentos que eu me senti de lado ou me senti não sendo vista, de não ter falado. E sabe por que eu não falava? Porque meu orgulho é muito grande. Eu não vou falar. Eu não vou falar que eu tô me sentindo deixada de lado, eu não vou falar, vou ficar quieta porque eu sou a fodona. E é isso que eu me arrependo, gente, de não ter procurado uma terapia, de não ter conversado mais. São essas coisas, esse cuidado, porque não existe falta de amor na nossa relação. Gente, eu acho que essa é a principal pergunta que vocês querem saber. Eu tenho visto bastante aqui esse questionamento. Embora eu tenha falado para um veículo que nós não estávamos juntos, a maneira como foi colocado foi como gerasse mais polêmica, né? Mas ainda bem que eu tenho aqui a minha página para falar com vocês a verdade. Nós estávamos numa crise, na prática, completamente separados, só que a gente não tinha coragem de decidir quem ia sair de casa, como faríamos. A gente também estava tentando evitar a imprensa porque tinha muita coisa legal acontecendo na carreira profissional e a gente sabia que isso ia atrapalhar bastante. Mas na época que aconteceu, estávamos completamente separados, só na mesma casa. Gente, eu sei que tem muita gente falando sobre isso, questionando, fazendo memes, o que eu acho uma incrível falta de respeito, porque ele nunca foi meu personal, nunca. Podia acontecer em qualquer outro ambiente. E principalmente, gente, respeitem os profissionais da área de educação física. Todos que eu conheci, todos que passaram por mim, que estão comigo hoje, me respeitaram. Trabalharam com extremo profissionalismo, dedicação. Fazem até muito mais, porque o personal, além dele cuidar ali do teu corpo, ele tá sempre disposto a te incentivar. Eles fazem muita diferença nas nossas vidas. Então respeitem, gente. Não misturem as coisas só pra ficar engraçado, só pra dar polêmica. Isso é totalmente inadmissível. Gente, não foi falta de amor, não é falta de amor. É falta de cuidar. A gente, como casal, não conseguia estar junto, não conseguia ter um momento a sós, a gente não conseguia viajar de férias sozinhos ou tirar um tempo para os dois sozinhos, sempre tanta gente em volta. Gente, a gente casou na igreja há 12 anos, a gente não conseguiu fazer uma lua de mel porque a gente nunca teve tempo, que nunca dava, que quando a gente tentou, ligaram para ele voltar e fazer um show. Então, que casal é esse, gente? Que não tem um tempo pra ficar junto. Como é que vive? Como é que se entende assim? Eu não sei. Então não foi falta de amor. Não é o amor. Só que só o amor nos sustenta, né? Se a gente não cuida, acaba. Isso. Sabe, gente, tem muitas, muitas mensagens assim. Uma coisa que eu nem esperava. Porque eu tava esperando mais pelo julgamento. Eu queria muito, muito conversar mais com vocês, explicar mais os motivos. Eu prometo voltar, mas
Desculpa que agora não consigo. Mas eu tô aqui pra agradecer cada mensagem. Eu sei que vocês querem ver a gente bem. E eu também sempre quero poder ver vocês bem. Chega. Obrigada por assistir até aqui. E não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações.